não deixa de ser estética, né? É estética, porque eu acho que, não sei se é possível separar o conceito e o estético. Porque aquilo que eu, quando eu crio uma imagem, essa imagem também tem conceito. Suas performances também perambulam pelo Brasil e pelo mundo. Como artista residente, já visitou países como a Índia e a Indonésia. Eu fui para a Índia em fevereiro. Em janeiro eu tinha feito um trajeto daqui de Belo Horizonte até Brasília. Então, foi carona e fui caminhando. E aí, nesse caminhar, eu fui me tornando também, sendo reconhecido como o trecheiro. Trecheiro é aquele homem que caminha no trecho. Me tornar trecheiro, de certa forma, foi uma preparação para estar na Índia também e continuar a caminhar. Estou andando naquela rua das Índias, penso nos europeus, nos portugueses, quando chegam aqui, chamam o povo daqui de índio, né? E aí eu tenho antepassados indígenas, índios. E aí eu caminho numa rua que é da Índia, onde o povo seria um índio, e aí ninguém me chama de índio. Era essa a questão. E aí, né, começo a trabalhar com isso, e aí eu começo um dos trabalhos, que é eu pagar uma moeda, uma rúpia, a menor unidade monetária, eu pago essa menor, essa moeda, para quem souber de onde eu venho. Uma era para quem soubesse de onde eu vinha, meu país, né? Mas sem moedas, para quem soubesse o que eu faço, né? E as pessoas se interessavam mais de onde eu vinha. Apesar de eu pagar 100 moedas, saber o que é isso, o que eu faço, né? Saber o que é arte. Bhuntis Retana, semente de feijão preto. E também é um projeto que foi realizado, né? Então, levar sementes de feijão preto da América do Sul, Brasil, para o sul da Ásia, Indonésia, distribuir sementes de feijão preto nas ruas de Jakarta. Né? Pedir as pessoas para plantarem feijão em casa. Esse feijão também não é comum Indonésia, eu não tenho certeza se ele não é comum em toda a Ásia. Então a ideia era levar esse feijão, né? E as pessoas tinham assim, essa coisa do novo, né? De estranhar essa semente, esse feijão preto, né? E aí, então era essa presença desse olhar exótico também, né? Tanto na pessoa quanto no objeto, no alimento do outro, né? E aí eu saía distribuindo. É o projeto de carregar poeira de vários lugares. Então,
no, em meus pés. Então, carregar poeira em vários lugares. Então, esse deslocamento de terra, de um lugar para outro, que foi Indonésia, Índia, Brasília, Porto Alegre, Serra da Mantiqueira. E aí, quando eu ando descalço, então vai trincando, a poeira vai trincando meus pés, né, minha pele, e vai ficando ali, então eu vou transportando essa poeira. Que tem uma relação, né, do meu trabalho, desses vários nós, com essa coisa da internet. São vários nós onde você vai poder ir para vários lugares. É um blog onde eu faço experimentos, e onde é bilíngue, e começo a ter contato com outras pessoas, né? E aí é um espaço bacana, em que você começa também a estar no mundo, né? As pessoas começam a entrar ali. Aí eu começo a divulgar o meu trabalho no mundo. Bitverso de hoje chega ao fim. Para ficar por dentro das novidades, é só seguir o programa no Twitter. E a gente se vê na próxima semana. Diverso.